Impact é essa ferramenta incrível que traz uma oportunidade para a gente aprender, falar sobre os nossos movimentos, falar sobre as nossas culturas. Então a gente conseguir digerir isso, ter uma visão com isso através do diálogo, é muito importante. O DNA da cidade para a tecnologia tem se mostrado cada vez mais surpreendente. A gente tem mais ou menos 3% a 4% da população do Recife toda participando do Hack in Place. Isso é muita coisa.